Esses jogos antigos tem aquele velho problema de som, né? As falas às vezes são muito baixas, daí tu vai pro som de espada, é pá, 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 pá! Tá ligado? É muito estourado, tá ligado? É um problema às vezes o som, tá ligado? Daí eles começam... Yuri, daí começa a espada... Nossa, até cuspi por tudo aqui, meu Deus, mano. É babei aqui, mano.